boa verdade, diz a analista. A ação mata o pensamento. Quando o trabalho não chega para fazer dormir, quando voltamos a casa. Quando acaba a televisão, o DVD. Quando acabam os jogos e a bola. É tempo. É tempo de reagir. Quando nem o sexo consola, porque se tornou apenas noutra forma de alienação. E uma pessoa se dá ao luxo de sentir, raciocinar. É nessa altura que dá vontade de voltar. Sentir o quentinho e uma chausa. E mandar todos foder. Não valem um caralho, os poucos que sim, os bons, esses teimam em desaparecer. É tempo. É tempo de reagir. Ação mata o pensamento, a inevitável droga, ilúdio docemente. Se não o podemos matar, certamente não o devemos enganar. Juntemos a ele, por muito que nos magoe. Por muito que nos magoe. É tempo. É tempo de reagir.